Onde minha saudade aperta, quando seu dedo aperta na palavra que acerta e deixa minha raiva cega. Cê sabe que eu sou incapaz, e a falta que faz. Aí que mora o perigo, aí que eu caio lindo, aí que eu sei das consequências, mesmo assim vou indo. É que vale a pena, vale a cama, vale o risco, que é um arranhão pra quem já tá fudido. Aí que mora o perigo, aí que eu caio lindo, aí que eu sei das consequências, se vou indo, é que vale a pena, vale a cama, vale o risco, que é um arranhão pra quem já tá fudido. Ei, meus compadres Henrique e Juliano, é sucesso, menino. Bora, Jardim, bora, Jardim, bora, Jardim, bora, Jardim, Jardim Mendes. Jardim Mendes, que está presente, 57, seguida vem a seu Virico. Virico, Virico, começando a sequência, vamos aumentar a Bel. Sofre o tiro, vai subindo, autorizou. O protetor do tempo da volta, Jardim Mendes, que desfila para fazer valer, para fazer, vai 57, vai Jardim. Vai Jardim Mendes descendo, é para fazer valer, rei da cabraçada, Jardim Mendes, segura, pode ser aquele que cai. Valeu, Gui. Geral. Dois gols, primeira. Mais nenhuma, viu, Samuel? Show. Perico, que sabe, era Perico, Perico, vem para poder representar. Ô, Renato, o mesmo animal de gelo, Renato, por favor. Abel Vieira vem seguindo, movimento pela diferença, a vida inteira.
Restam três para finalizar. Próximo rodízio 59 até o 90 é o próximo. Semana volta e Gavião é diferente. O paredão já tá testado. Vai ter forró antigo e atualizado. Vou te contar como é fechar no interior. 50 aí de Rafael Serafim, deixa o último rodízio. Último rodízio, 50 de Rafael Serafim. Tá ok. Quero que Zapé Renda vem perigo, vai perrenar, vem perigo, para o BDV, vai para o Vira, vem em seguida. Zapé Renda vem perigo, vem para o BDV, bora perigo, vambora, vambora, vambora. Vamos que vamos, perigo, que Zapé Renda para o BDV, Zapé Vira, vem em seguida, vambora. Cruzou, vai dar para o Vaqueiro, rápido, salvou, vai uma vez, vai virar uma vez, vamos quatro. Olha, foi. Bora, já passa. Autorizou, lá vai, Pedro por Silva. Passa as mãos do seu Birico. De lança naquela, aperta com o Franol, Belvira, vem agora, vem a Bel. Vai, seu Birico Brasil, leve da carga, chama na potência da canhota. Sem aproveitamento, 2-0 no cartão, perto tudo. Primeira vez que vem a Belvira, agora vem para apresentar, vem 28 em seguida, vem Filoteiro. Top, salão de espera, 59 até o 90, vai subindo pro salão, vamos. Vai aquecendo o Tom Balbino, vai subindo o Tom Balbino, morrimento só pro Elton Coelho. O Elton Coelho vai aquecendo, morrimentando só pro João Paulo JJ. Daniel do Mataraca vai subindo só pro Gabriel Santana, só pro antes. Morrimento, vai subindo até o 90. Bora, pode ver, girou uma vez. Vamos, deixa passar. Ralha. Atenção, Janiel. Bora. Alturzo, laça a ele laça a peta com o Veronal descendo pra fazer o vai pra faixa. Vai descendo, vou chamar já. Leve da carga. Valeu, Bui. Movimento até o Balbino 59, vai se aquecer o movimento do Elton Coelho, minha roda. A Belveira que se apresenta foi o doutor Vizinho, ele vai aquecendo, foi o Balbino começando mais um. Foi o Balbino, vai subindo na 59, 64, salvo o Elton Coelho, 66, salvo João Paulo JJ. Roda, salão de espera, Daniel de Mataraca, 72, 78, salvo Gabriel Santana, 79, Anderson. Luores na 79, na 80, nem da Galega. 84, convida o Mourão, vaqueiro André Moleque. O Demoleque vai subindo, movimento João Paulo JJ, 85, movimento na 90, Demoleque vai subindo, movimento da Belvira, final do rodízio, vambora. Sendo o número 90, pode, bota no último também, último rodízio. Tá ok. Vira para o Moral, que está para a Renda, vem o Vaqueira para o Vieira. Ele vem para completar, fio do Toro, vem em seguida. Retorno da boiada aí, pessoal. Provincial, retorno da boiada. Atenção fiscal. Retorno da boiada e retorno dos protetores. Autorizou o Rabel Vieira. Representando o grupo Lumatec São Paulo, descendo, faz a volta, vai viajando. Alô, internato do Play Vaquejada, leva o boi da carga. Valeu, boi. Geraldo, papaizinho. Faz em dois, três boi. E
E o Luzeiro que se apresenta, providencial, retorna a Goiânia, retorna a Goiânia, Flávio. O Vila Pera Moral foi o doutor que está apresentando a 52, Casinha pega a retorno, viu? Ficou perto no final na sequência, viu? Leão e Balbino, vem seguida, Zonha. Leão e Balbino, vem seguida, vem a 59. Vamos aí. Completa no final, viu, antes? Leão e Balbino agora, Leão. Leão e Balbino lá, apresentou o vaqueiro da vez, volta o Vila. Vem a 64, viu, Wellington? Vida apresentar o vaqueiro Wellington Freire, que já apresenta a fã do Bode, vem com ele representando o PFG Transportes. Aí vem a dupla de vaqueiro, vem apresentando, vamos lá. 64 que já apresenta, 66, sobe João Paulo JJ, na 72, sobe Daniel do Mataraca. 78, Gabriel Santana, 79, Luan Anderson. Na 80, Nenda Galego, 84, André Molinho, que vai subindo. 85, João Paulo JJ, Abel Vieira, 33. Movimenta, o doutor da final. Aceitei aquele convite pra apaixonado por você quando ele te vê falar. Abel Putinego, o gato tá subindo, moral. 85 aí do senhor João Paulo JJ aí pro final do rodízio, viu? Do próximo. Lá, coração, cachorro, lá, coração. Olha esses dias, só. Olha só a maneira subir aí. É São Pedro aí, tem São Pedro, acendo o senhor Anderson Desidério aí pra cá, pra rua. Alguém da vez que está perdendo, agora reparou, vai ver o que está perdendo, vem o Wellington. O Wellington Freire que está perdendo, 64, 66, sobe João Paulo JJ. Sobe, falou de espera, vai subindo, sobe Daniel do Mataraca. Movimenta Gabriel Santana, vai subindo. João Paulo vem seguindo, João Paulo, vambora, manda boi, autorizou. Vai lá, tira, pega pra correr, vai lá o boi. Bora, aproveita pra não sujar, vai, autorizou. Lá vai o boi descendo, ele laça perto da frente, descendo, é pra fazer valer, vai descendo, vai pra faixa. Aí o vaqueiro vai no coelho, é pra fazer valer, a renda caparacela, leva o boi da gata, segura o boi, cai. Valeu, boi. O vídeo apresentado nesse momento, vai ser da vez, João Paulo, JJ. Agora que se apresenta, agora vem o Paulo JJ em Ribeirão Pode Arrei. Júnior Bastião vem com ele, é o Pac JJ, Canguaretama que se apresenta. Júnior Bastião foi o regime, viu? Tá tão fino. Alô, Adriano Pereira. É tão difícil eu chegar em casa. Agora que se apresenta, vem pra apresentar João Paulo JJ, vem Ribeirão Pode Arrei. Isso me deixa tão contrariado, mesmo assim me calo, eu gosto de você. Vambora, João Paulo JJ que se apresenta, Daniel do Mataraca, vem seguir, Ribeirão Pode Arrei. Gabriel Santana vai subindo, vambora que vamos, manda boi, vambora. Nenê Galega vai aquecendo, o salão desvera, um arrumamento, né, moleque? Vambora, vamos que vamos, manda boi, vambora, porral, libera, vambora. Autorizando a sangue, lá vai o boi descendo, ele laça, aperta com o freio, escorre da ponta da calda, vai descendo. Vem Daniel do Mataraca, ele laça na quieta, aperta com o freio, descendo, é pra bater, valeu, vai pra faixa. Toca pra frente, vai descendo, vai viajando. A Rena Caprazela, vem o Paulo, leve da carga. Valeu, boi. Daniel do Mataraca que se apresenta, agora vem para o PDV, vem Daniel. Daniel do Mataraca que se apresenta, agora vem a 72. E Daniel do Mataraca, movimenta Daniel, Gabriel Santana, 78. Movimenta Luan Anderson, 79. Antes na 79, vai subindo, sobe Nenê da Galega na 80, vai aquecendo, movimenta André Molique. Movimenta Bel Vieira, sobe, salada, espera, fio do tiro, manda boi. Atenção, Janiele, que pode ser aqui na secretaria. Urgente. Bora boi, vambora, Daniel. Daniel do Mataraca, que sabe, Renan, para o Padre Rei, Mazinho, vai com ele. Vai, Anderson, Gabriel, laça, aperta com a Fernanda, vai, Gabriel Santana, vem Luan Anderson agora, leva o Mulher Gatil. Valeu, boi. Outro vem, vai para vem apresentar a Chibica, vem com ele, vem aquele da vez. Representando Sabão LC, vai aquele que se apresenta, nem da Galega, vem segurando 80.
Ainda a galera vence aqui no movimento, vem para a vez. André Moleque vence em grande quadro. Copa Belvira, no salão de espera Belvira, vai subindo. E o goteiro vai crescendo. Movimenta, vai subindo, vai no golo. Pensa que ele tem gol de retorno e sequência de gol, vai subindo. Próximo Adis vai subindo 93. 93 até o 112. Vira para quem da frente, quem se apresenta, Luan, quem se apresenta, mano, pode o Anderson, vambora, libera. Cruz o Luan, desceu na frente do protetor, da volta, ele lança na direita, aperta com o Fernando, Luan, vai com ele. Nem de Galega convida a apresentar, vem o Tito, para mim. Olha a senda, Renan Campacela, leve da carga. Zero. O Nenê da Galega agora vem 80, vem Nenê, Nenê da Galega não apresentou, vem André Molique. André Molique se aperta, repara para a vez. Rafael vem com ele, vem a dupla de vaqueiro, vem André, vambora. André Molique se apresenta, Belvira vem seguindo, vem a 33. Movimenta, vai aquecendo, movimenta, fio do tiro. Vai aquecendo, o Elton Coelho. O Elton Coelho voltando, sobe João Paulo JJ, Daniel do Mataraca. Movimenta, Gabriel Santana. Reforçando, pessoal, mais uma vez aí, viu? Com a bonificação é para quem pagou o boi de TV antecipado e passar o boi no meio, viu? Balançou já perde, já suja. Então, exatamente, ninguém bateu com a segunda rodada, não. Tudo vaqueiro, vem a pé, moleque, já perde, vem a pé, moleque, vem para o boi de TV, vambora, libera. Autorizou essa sala da Valpa descendo, vai André Molique descendo, ele laça a peça com o Fernando. Abel Vieira vem em seguida. Vem Abel, bora Abel, vem Abel Vieira. Ele laça a peça com o Fernando, arrenda a Cabracela, leve da carga. Zé. Já tinha passado, Moral, isso. Vem a Bel, vira agora, vem a Bel. Fugindo o cavaco, gravando tudo ao vivo. Eu tava tristinho. Vem a Bel, vira agora, quem sabe da renda, Neto Vieira, vai com ele representando, fazendo, vamos passar. Fio do Oteiro, vem seguir a fio. Movimenta, vai subindo, o Elton Coelho. Bora, depois só estirei aí, viu? E rodar aqui em cima, você pode ir marcando aí ela, viu? Atenção, proprietário de uma Triton Prata. Retirado do local para o trator passar, por favor, aqui. Atenção, proprietário de uma Triton Prata. Tirar aqui do mesmo, por favor. Caminhão Pipa quer passar. Um giz não fica mudo, faz cara de mistério. Qual serviço? Qual serviço? Quero você sério, trama de um sucesso, mundo. Atenção, João de Hélio, por falecer aqui na secretaria, urgente. Atenção aí, Bruno Lima, locutor. Bruno Lima aí, juiz alternativo aí. Olha o WhatsApp aí, por favor. Total, foi transformar o seu rascunho em arte final.
Bora, pega pra descer, vai. Nossa. Valeu, Bui. Da nossa família pra sua. Essa é show, papai. E a galera do palco. E o doutor desceu, valeu, viu? Muito bem. O Elton Coelho que se apresenta para poder ver, viu? O Elton Coelho vem a 64. O Elton Coelho que se apresenta, representando João Paulo JJ, vai subindo. João Paulo do JJ, foi seguida. Vai aquecendo o Daniel do Mataraca. Sobe Gabriel Santana, sobe o Anderson. Consegui! Quer namorar comigo? Tá de palhaçada. Eu sou da putaria, não tô valendo nada. Tu quer casamento, mas eu quero é cachorrada. Nada contra as certinhas, mas eu gosto é... Vambora, deixa aí. Retorno. Tá de palhaçada. João Paulo JJ, convida apresentando o João Paulo. Segura João Paulo JJ, vindo ali no Mataraca. Nada contra as novinhas, mas eu gosto é das erradas. Chama! Atenção, viu, no juiz. Direto do carro aqui para o carro público passar, Amaral. Atenção, viu, juiz. Dá uma fachadinha do teu carro para o carro público passar aqui, Bruno. Essa novilha aí não encaixa pro editor não, viu? Permanece a vez. Pode soltar. Só para dar uma olhada aí, Flávio. Essa novilha que vai descer aí, não pega pro editor não. Tá torado em cima, viu? Só para dar uma olhada. Permanece na vez. E o Paulo JJ aqui se apresenta para a primeira vez. Adriano Pereira, Daniel do Mataraca vem em seguida. Sobe Gabriel Santana, vai aquecendo, sobe o Anderson. André Molique vai subindo, sobe a Vila, fio do Tiro, sobe o Salão do Esbera. Outro sensação que ela vai obedecendo, ele nessa aperta com a frente do João Paulo. Vai descendo, João Paulo. Feito trabalhado, ele já tá medicado, João Paulo. Vai descendo, vem Daniel Mataraca, leva da cá. Em nome de cachaça preciosa do Val. Valeu, Bui. Uma mulher dessa não se acha em forró nenhum. Convido Daniel do Mataraca, vai da vez, vem a perna da Daniel. Convido Daniel do Mataraca, vai da vez, Gabriel Santana, vem em seguida. Sobe Lu Anderson. Movimento André Molique. Olha o serviço. Daniel do Mataraca que está aprendendo a vaqueira da vez. Gabriel Santana vem em seguida. Sobe o Anderson. Desde já, mandar um alô todo especial aí. O grupo da resenha do Pedro Velho. Alô, galera do grupo da resenha. Pedro Caparé, Bruno Locutor, meu amigo, nosso amigo Boba e Juiz. Estão conectados com nós, hein? Pedro Velho, alô, grupo da resenha. Tá ali o horário das 50 é 10h44, isso? We'll be right back.
é o cavalo, é o vaqueiro, é o vaqueiro, é o cavalo, é o boi. É o povo gritando, derruba, e não pode deixar pra depois. É o boi, é o cavalo, é o vaqueiro, é o vaqueiro, é o cavalo, é o boi. É o povo gritando, derruba, e não pode deixar pra depois. Puxar mistério, equipe é dura, viu? Os tirantes também, liderando tudo. É meu xará, véi. E sem esquecer da equipe do Corral, aqui que tá todo vapor, viu? Bota parabéns aí. Autorizou pra sangue lá, rouba o desenho, vai, vai Daniel, vem Gabriel Santana. Equipe diferente, é da terrinha, de Pedro Velho. Vem da carga. Zero. Tem mais um pra completar. Gabriel Santana que se apresenta, representando já com metade do Mangope. Representando Paraíba, Luanderson vem seguida. Luanderson vem seguida, vai aquecendo o movimento, sobe André Molique. André Molique sobe, salão de espera, sobe Abel Vieira. Movimenta a fila do tiro. Próximo rodízio, 93 até o 112, é próximo rodízio. Alô, Júlio Fuz, moral. E dando o próximo rodízio, vai subindo pro salão de espera, vai aquecendo. Movimento o senhor Juliano da Barra, movimenta Tafo. Sobe Zé Aldo Filho. Zé Aldo Filho recebeu o salão de espera, sobe Juliano. Sobe Cal. Cal vai subindo, sobe Marcinho do Marção. Sobe o Joaquim Iramar. Movimenta Daniel de Mataraca, vai subindo Rafael Serafim. Sobe André Molik. Sobe João Paulo JJ, sobe André Molik. O vaqueiro que se apresenta, Gabriel Santana, que se apresenta, manda a boia, cruzou lá, vai o desenho. Ele lança perto do Fernando, representando o Mamanguá para Paraíba, vai desenho. Valeu, boi. Vamos arrochar, vamos arrochar, pode arrochar. Só correu, boi. Autorizando o Vale Vaqueiro, ele lança a perta com a Frenal, vai vigendo o Anderson. É pra fazer o goleiro, vai pra faixa. Vai descendo, pra vem André Molique agora, vem André. A renda com a Brasília, leve da carga. Pera. Perde tudo, despede. Perde tudo aí, pô. Oi, zero. Ô Samuel, o péssimo rodízio tem duas senhas de Juliano, aí tu bota pro rabo da gata uma vez? Beleza, quatro. Essa vai para os casais apaixonados, olha a lua como tá linda. Vamos cantar. Tão natural, bota a luz do dia. Ô Samuel, o Anderson já não vem mais, viu? Foi 2-0. Show. André Molique tá na pista, vem apresentando o vaqueiro da vez, Abel Vieira vem seguida. E o doutor vai aquecendo. Sobe o Wellington Coelho, João Paulo JJ, vai subindo. Retorno. Adeus, moleque, retorno, Abel. Abel Vieira. É o retorno dos protetores aí, as ligas, viu? Retorno dos protetores e as ligas. Ô Samuel, fala mais, ó. A senha 50 de Mazinho. É, botou aqui na TV e a senha foi limpa, viu? Aí tu coloca aí a observação segunda rodada. Beleza, pode que não tem nenhuma marcação aqui não. Tá ok. Perguntou como é que foi seu dia.
Então aí é o primeiro competidor, viu? Vai fazer a segunda rodada aí. Eu só queria me lembrar que aquele tempo eu não podia fazer mais por nós. Eu tava errado e você não tem que me perdoar. Mas também quero te mostrar. Providencia o retorno da banhada aí, o retorno dos protetores e as ligas. Já falta a banha aqui não, tá indo bom demais. Aí vem Abel Vieira. Abel Vieira aqui lá no Bande Rei, representando, vem a dupla de rock aqui. Vai lá, boi. Uma vez, vai de passar. Vamos. Trouxeu, vai lá, boi, passou, vai descendo, vai dificultando. Vamos lá. Retorno, vem filho do tiro. E o doutor que está perdendo agora vem a 52, vem o doutor. Não, vem com ele. E o doutor que está perdendo vai querendo a vez. O Wellington Coelho vem em seguida. Olha, aquecendo o movimento do João Paulo do JJ. Vai subindo, sabe?